do canal aqui, né, que eu vou gravar um vídeo. Mas o vídeo é o Guilherme Ribeiro. Eu tô aqui gravar Vector pra vocês. Eu tô meio cansado porque agora tá de noite. Vamos lá. Sim, estou com fone. Deixa eu mostrar um pouco. Você faz esse barulho. Vector, Vector. Ó, pra segunda fase. Segunda fase não, né? Sei lá, segunda, terceira. Ah não, eu odeio isso. O que estão sentindo agora? Como isso se chama? Isso se chama viver. Uhul! Bom. Seguimos. Vamos lá, continuar. Ok. Oxi, é um comercial. Meu Deus. Esse jogo aqui, viu? Merda. Que eu vou. Uhul, da hora. Não, não quero falar. Ok. Vamos lá. Poxa, começamos assim. Ah, morri. Nossa, que sorte. Ah,
Uhul, conseguimos! Agora vamos começar. Vamos com essa daqui, ó. Eita. Entendeu porque eu vou nessa fase? Já vou, pai. Eu vou estar chamando pra me dormir. E perdi. Agora vamos lá. Consegui. Então, gente, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Tchau, fui!